continue assistindo Vida de Pescador. Meus amigos de casa, olha só, tô trazendo uma novidade para vocês, hein? Nosso mais novo parceiro, entrou o ano aí já de pé direito com a gente, Pesque Pague Quilômetro 15, está fazendo parte agora da família Vida de Pescador, galera. Então tô trazendo aqui, ó, a novidade. Vem para cá que daqui um mês vai ter um tanque novo para você estar pescando, mas enquanto ele não está inaugurado, vem pescar no tanque 4, vem pegar os grandes peixes que tem aqui no quilômetro 15. Pode trazer toda a família, gente, tem playground, tem restaurante, tem o tanque de pesca e pague ali para a galerinha fazer, as criançadas fazer a pescaria de bambu. E para você que é dono de pesqueiro, que é fazendeiro, quer colocar peixe aí nas represas, alevinos ou peixes já na condição de consumo ou de engorda e tudo, liga aqui também, ó, o telefone tá passando aí para você. A galera aqui também tem um laboratório para poder estar servindo aí os peixinhos para você de casa. Corre para cá, pertinho da cidade, 15 quilômetros do centro de Uberlândia, sentido Prata, todo sábado, domingo e feriado, hein, galera? Pessoal, vida de pescador, canoa poitada, pescaria hoje de isca viva, todo mundo na espera. Hoje a gente está aqui embarcado com, tá aí o Aniceto, nosso convidado, o Sr. João está aqui junto também, convidadão nosso. Essa turma pesca bem, conhece o ponto, vida de pescador é isso, mostrar os caras, né, Aniceto? É, oi. Mostrar os donos do ponto, né? Pontinho secreto do Aniceto, gente, hoje a gente veio pra cá. Quem conhece o Aniceto, essa turma do Uberlândia que vai assistir o programa, que com certeza já conhece essa figura, sabe que é um dos melhores pontos de pesca. Não é aberto ao público, graças a Deus, viu, Aniceto? Se fosse aberto, o povo esvazia o tanque, né? Esvazia. É brincadeira, pescador de casa, que não é consciente ainda, hein? Essa turma aqui pesca, leva de comer pra casa e solta o restante, porque toda semana esses caras estão pescando, então tá sempre valendo. Galera, eu quero falar de uma coisa muito especial agora. Depois vocês vão seguir aí, depois que eu comentar, fizer o comentário aqui, vocês vão seguir o vídeo com o nosso amigo lá, o sargento Brasilino e o Cabo Aquiles. Essa turma me encontrou lá na Capim Branco 2, semana passada, fazendo uma pescaria com clientes, que eu tava lá fazendo a minha pescaria. E essa galera chegou, gente, e chegaram para fiscalizar. Parabéns aí para Ambiental, pra galera, Tenente Patrício, nosso amigo aí. Satisfação muito grande ver que vocês estão fiscalizando, galera. Parabéns. O sargento chegou lá com a rede de 25 metros capturada na semana passada. Época de defeso. Não pode, pescador. Não pode pôr rede, não pode soltar rede. Em qualquer que seja o lugar, rede e tarrafa é proibido. O prejuízo você dá pra natureza, matando os peixes, não pegando ali o que é necessário, deixando o peixe morrer e tudo. A gente não quer ser, o programa não é um programa chato. A gente tá só fazendo conscientização. Tá na época de defeso? Põe rede não, velho. Vai pescar de vara de bambu, vai pescar de molinete. Vai comprar peixe na feira, vai comprar peixe onde tem, cara. Não tem que ficar passando rede em época de defeso. O peixe tá fazendo a reprodução dele, então vamos respeitar. Pra galera que fez o comentário lá dentro do programa, pode pescar tucunaré? Pode ou não? Pode. Peixe não nativo da bacia é possível levar para casa. A pescaria ela pode ser feita para qualquer peixe. Isso que a galera da Ambiental fala pra gente. Você tá pescando, tá com a sua varinha lá, engatou um peixe que é nativo, um barbado, um mandi, um piau, pega e solta. O que não é nativo, o híbrido, o peixe exótico, pode levar para casa 3 quilos, mais um exemplar dentro da época da piracema. Então fica a dica para você de casa que quer saber. Leva sua carteirinha, não esquece a carteirinha de pesca embarcada ou carteirinha de pesca de barranco. Você tira ela no site, entra lá no Google, pesca amadora embarcada ou pesca amadora de barranco. Vai sair o site do governo, você vai preencher o formulário, pagar o RU dele, carrega isso aí, você está tranquilamente podendo pescar e exercer essa função. Se for pego sem, vai pagar multa, vai perder equipamento e vai tomar prejuízo. Então fica aí a dica para você de casa. Um abraço muito grande novamente aí pro sargento Brasilino, Cabo Aquiles, que encontrou com a gente aí, viu? Tem peixe na linha aqui, galera. Mas já, pera aí, aguenta aí, produção, que eu tô fechando. Abraço grande aí pra nona companhia Mambi, pessoal da Ambiental.
Valeu, abraço grande para vocês. Continue fazendo esse trabalho lindo e prende essa galera, valeu? Prende essa galera que tá fazendo a coisa errada, porque eles merecem tomar um prejuízo no bolso. Valeu, vida de pescador, tamo aqui, chegamos agora, vamos pegar peixe. Tem coisa engatada aqui, ó, vamos mostrar. Pode virar, produção. Olha lá, o tucuna. Menino, aqui pega mesmo, Niceto. Fala pra nós, Niceto. Ó aqui, ó. Quantos metros de fundura você sortou aí? Aqui dá uns 15 metros de fundura. 15 metros. Galera, nós estamos pescando aqui com a turma agora. Olha que peixe bonito, ó. Vamos deixar o Niceto mostrar pra você de casa aí. Ainda bem que saiu dentro da gravação agora no momento, hein? Setão. Aí, ó. Deixa eu mostrar lá pra galera. Mostra lá e sorte. Vamos sortar, né? É. Aí, ó. Tá vendo? Dono do poço. Tem que soltar o peixe, gente. Tá aqui, ó. Essa é a maravilha nossa. Tucunaré tem medida? Tem. Até o lambari tem medida, moçada. Então, e o apresentador vai soltar. Vem cá, menino. Aí, que o mico. Pessoal do Vida de Pescador, tô aqui, ó. Sou João, mudamos de ponta agora. Outro pontinho secreto do Aniceto. A canoa nem parou, nós estamos apoiando a canoa. Ó, sou João aqui, ó. Vale ou não vale, hein? Ó o bichão aí, ó. Ó, pescaria, gente. Lembrar sempre aí pra galera que tá começando, o importante é isso. Pega o lambari, vai pra água. Então, fica à vontade. Mostra lá pra mim, lá. Valoriza, ó, peixão do seu João aqui, vão devolver, depois eu vou falar isso que eu tava terminando. Vou mostrar, fazer devolução. Mão de sabão! Ai, mão de sabão! Meu apelido, viu, seu João? Eu sempre deixo o bicho pular. Galera, ó. Valeu. Uma dica pra você que não é pescador, quer sair agora, principalmente época de piracema, tô aqui cutucando a vara ali na cara do meu amigo Aniceto, tava ali fazendo uma escagem pra mim. Mas lembrando pra você, gente, quer sair para fazer uma pescaria, vai começar, principalmente agora é época de piracema, pode sair, passa na casa de pesca, compra o seu lambari, pede a nota fiscal, porque tá na piracema, tem que levar, leva a sua carteirinha de pesca embarcada, ok? E faz assim, ó, igual ele. Quando o barco estiver estacionando, espera lá o cara da ponta, da proa, da popa, ancorar o barco, não. O fominha joga lá rapidão e o que que faz? Pega o peixe. Pega o peixe. Tá aqui, valeu, galera. 100% pescaria de isca viva, batendo bastante, muito mais que na artificial. Valeu, meu povo, vida de pescador, vamos que tem peixe para sair aqui ainda, hein? Opa, aqui, segunda vez, nem isquei a minha. É, tucunaré! Bicho é bravo, né? O bicho é bravo, né, João? Outra lembrancinha pra você, Aurélio, de casa. Puxa pra cá correndo, puxa pra cá correndo. Aí nesse buraco aí, ó. Aquela mancha lá é capim. Galera, ó, lembrando pra vocês de casa, essa pescaria hoje ela é com isca viva, então era mais fácil ser feita, é com um anzolzinho e tal. Turma que vai começar aí com artificial, ó. Tomar cuidado, hein? Tá aqui, tucuna. Vamos soltar aí, João? Vamos soltar. Tirar o sabão da mão, né? Tirar o sabão da mão. Cheirinho bom de peixe, né, João? Essa pescaria é válida ou não? É válida. Aí, moçada, ó, tá aqui, ó. Meu querido João. Ele tem um nome italiano que eu tô aprendendo até agora. Como é que é? É Proti. Proti! Família dos Proti aí, ó. Grande abraço pra todo mundo. Tô aqui com o pescador da família, viu, galera? Tamo junto, vamos lá que tem mais peixe. Voltamos já já com Vida de Pescador.